Olá, você que acompanha a EBC pelas redes sociais. Eu sou a Carla Maia, repórter da TV Brasil, e vou contar o que estamos preparando para o dia de hoje. Vamos acompanhar as repercussões da decisão do Supremo Tribunal Federal, que por 6-5 julgou ontem inconstitucional a prisão após condenação em segunda instância. Também vamos mostrar os impactos imediatos da decisão, que alterou o entendimento adotado pelo STF desde 2016. Já de olho na 11ª cúpula dos países que formam o BRICS, Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, estamos preparando reportagens especiais sobre os assuntos que vão ser tratados pelos respectivos presidentes e comitiva. A reunião do BRICS, bloco formado por países de mercado emergente em relação ao seu desenvolvimento econômico, será em Brasília a partir do dia 12 deste mês. E a Caixa inicia nesta sexta-feira o pagamento do saque imediato do FGTS aos trabalhadores nascidos em abril e maio. O saque é de até R$ 500 e mais de 8 milhões de pessoas serão alcançadas nesta nova fase. Durante toda a nossa programação, você confere flashes com informações e anúncios do governo federal. Continue acompanhando a gente pela TV Brasil, pelas rádios da EBC e também pelas nossas redes sociais. Até mais!